Meu neném está com tosse alérgica. Doutor, me passa o antialérgico aí, um xarope, tosse alérgica. 1 ano, 6 meses, 5 meses, pode dar? Pode. Qual que é o ético? O ético é Desalex. E o genérico? Genérico, ó, Desloratadina. Um dos melhores xaropes para alergia e tosse alérgica que existem. Exalergue ou Desalex. Top de linha. Tá? Tem melhor que esse aqui? Bem, para todas as idades não. Esse aqui pode dar até 1 ano. Tem médico que indica até 6 meses. Tem contraindicação? Que eu saiba não. Só se for alérgico a desloratadina. Mas sono ele não dá. Igual Polaramine. Então, tá? Ah, mas é melhor que a Alegra? Olha, é tão bom quanto a Alegra. Beleza? Gravou? Anotou?